Olá pessoal, então vamos com mais uma atividade. A atividade de hoje é um pudim de micro-ondas. Delicioso! E só vamos precisar de 3 ingredientes: um ovo, uma lata de leite condensado da sua preferência e o mesmo tanto de leite, o mesmo tanto da medida de leite condensado de leite. E uma forma já própria de pudim de micro-ondas. E pote, sua preferência para você misturar. Então vamos lá? Pessoal, eu já misturei todos os ingredientes. E por enquanto que você vai misturando, pede para sua mamãe fazendo a calda. Porque você não pode mexer no fogo e é muito perigoso. Pode queimar sua mãozinha. Para a calda, você vai precisar de 5 colheres de açúcar e uns 3 dedinhos de água. E pede para a mamãe fazer, não esquece, porque é no fogo. Enquanto minha mamãe vai fazendo a calda, vamos misturar até ficar bem homogêneo, tirar essas pintinhas aqui. Pessoal, minha mãe já fez a calda, olha. Vai ficar, depois que esfriar, vai ficar bem durinho, olha. Aí a gente vai colocar na forma, né? A massa de bolo. A produção vai me ajudar, tá, pessoal, pra colocar. Aí depois a mamãe colocar. Aí depois que já colocou, vocês vão pôr a massa. Gente, olha. A produção me ajudou a colocar, olha. Assim, agora não pode levantar, pessoal. Olha. Né? Então, agora vamos colocar no micro-ondas. No meu micro-ondas, no caso, vai ser 10 minutos. Mas depende da potência do seu micro-ondas. Mas vocês vão colocando de 4 em 4 minutos. E vão olhando pra ver se já tá bem cozidinho. Agora eu vou colocar, né? Tchau! E já eu volto pra mostrar pra vocês como ficou. Pessoal, voltamos no dia seguinte. Olha, bom dia pra vocês. Olha como ficou meu pudim. Eu não aguentei, ele já tá bem geladinho, mas eu não aguentei e já comi um pedaço. Ele tá delicioso. Podem tentar fazer, maravilhoso. E mandem a foto aqui nos comentários do seu pudim. Ah, e deixa o like e se inscreva no meu canal. Beijo, tchau, tchau. Like a Harley, why is the best food always forbidden? I'm coming to you now doing 20 over the limit. The red light, stop. I don't play when it comes to my heart.